you through. Still have you on my mind, my mind. My focus been drifting away from you. Just wasn't our time, our time. Mais um vídeo aqui no canal e mais uma rotina aqui do meu lar. Gente, pensa uma pessoa que queria entrar dentro de um carro e sair para uma praia. Gente, hoje o sol tá de rachar. Aquele sol que dá pra você pegar uma piscina, uma praia, uma cachoeira, tudo e mais um pouco. Mas eu não tenho esse privilégio de poder fazer isso porque eu estou com visita em casa. Então, temos que ficar em casa. Então, eu já acordei, cozinhei um feijão bem gostosinho, fresquinho, porque o meu tinha acabado. Botei roupa pra lavar, que é de lei aqui, né? E arrumei aquela casa daquele jeito que nós gosta. Bem cheirosa, aconchegante e confortável. Então, já, ó, minha cama já acho que dá pra vocês verem, né? Que já tá bem organizado. Tem uma criança que está de férias, duas, né? Tá de férias, que é de carnaval, né? Só volta só lá pro final do mês. E tem a outra que tá vendo, tá brincando lá na sala. Mas o almoço tá bem adiantado. Já coloquei, vou colocar arroz no fogo, que eu já lavei e limpei. Já coloquei batatinha, bem gostosinha pra cozinha, que eu quero fazer a las assada. E já fiz aquele feijão fresquinho, que já tá até na segunda cozido já, tá? Mas tá bem organizadinho. Tem uma roupa ali que eu sempre deixo pra poder dobrar. E eu vou dobrar ela. E vai ser agora. Eu vou dobrar e vou deixar já tudo no esquema. E, gente, eu tô amando. Gente, olha só que lindo esse colarzinho que eu mostrei pra vocês quando eu comprei. Gente, não ficou preto. O material é muito bom. Quem quiser, eu vou deixar o link aqui no box de informações de vocês querer adquirir, tá lá, tá? Eu comprei na Shopee. E outra coisa também, gente, me segue lá no TikTok e na Kawau também, que tá o link aqui embaixo nas duas redes sociais. Ah, e no Instagram também, tá? Então, são três. Os três links tá aqui. Então, te convido você comentar aqui, dar aquele joinha se você gostar do meu conteúdo. Tem bastante conteúdo bem legal aí já. E tem uma pessoa ali, ó, que não dá pra me... Ali, ó, brincando ali, ó, com gatinho. E, gente, tá muito calor aqui, tá bom? Tá muito calor mesmo. Mas eu vou adiantar aqui, terminar de adiantar o meu almoço e convido você passar esse dias aqui comigo. Esse dia, né? Eu botei dias, né? Esse dia aqui comigo. Então, vou estender minha roupa, que eu acho que já creio eu que minha roupa já parou de bater. E daqui a pouquinho eu vou dobrar aquela roupa ali. Gente, queimei meu braço aqui, olha. Ó, fazendo bife. Pra ir não ir na minha cara, eu fiz assim, olha, espirrou aqui. Mas tá doendo um pouquinho. Só dói se eu encostar, é engraçado, né? Quando a gente machuca, só dói na parte que tá machucada. Incrível. Então, eu vou lá, gente, adiantar aqui. Daqui a pouquinho eu volto mais com vocês. Does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you
write about heartbreak, how to go when you're fed up with mistakes. Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All the scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Voltei aqui pra falar com vocês que eu já terminei meu almoço, já almoçamos, já botei roupa lá no varal e agora eu tô fazendo um café fresquinho. A pia, olha, tá limpinha, tudo organizadinho, olha. E olha, o fogão também, olha, tudo tampadinho pra quando a gente quiser jantar, a gente tem, né? Eu fiz comida que rende pra janta, né? E, gente, aquele sol maravilhoso tá com cara de chuva. O tempo tá bem querendo fechar, mas graças a Deus eu consegui lavar minha roupa, estender e secou. Lavei mais uma remessa e coloquei agora de novo ali no varal. Olha, tá ali, ó, tá vendo? Umas pecinhas ali. Mas, graças a Deus, tá bem tranquilo e tudo check por aqui, tá bom? Então, agora, o que eu vou fazer? Vou fazer um café fresquinho, como eu falei pra vocês, que eu já lavei a louça. Vou fazer um café bem fresquinho. Vou passar um pano de chão na cozinha. Vou tirar o excesso, né, de comida que fica no chão. E vou passar um paninho só pra finalizar, porque a casa tá toda organizada. Toda arrumadinha. E primeiro, mas eu vou fazer primeiro o café. Como eu falei pra vocês, gente, que é meio que o meu braço, olha como tá feio. Olha. Tá horrível. Lavei meu cabelo, gente. Olha como tá bonito. Lavei ele. Lavei com aquele shampoo Scala e usei aquele creme Scala de pentear e hidratação. Aí ele tá assim, olha, bem encaixadinho. Bem bonitinho, do jeito que eu gosto. Gente, quando a gente lava e deixa o nosso cabelo do jeito que a gente quer, a gente fica toda hora mexendo nele, né? Então, ele tá bem encaixadinho. E eu quero comprar umas hidratação. E eu quero comprar também óleo também pra fazer massagem nele. E eu comprei abacate. Vou fazer também massagem de abacate com coco. Com óleo de coco que eu tenho aqui. E vitamina C que eu tenho que comprar. Que é muito bom. O cabelo, gente, fica ótimo. Eu fazia muito. Confesso que eu dei uma relaxada. Mas eu fazia em 15 dias. O cabelo ficava maravilhoso. Eu não recomendo para quem tem cabelo... Eu não recomendo a pessoa que tem, assim, o cabelo muito oleoso, porque o abacate, ele contém óleo. E você já vai botar também óleo de coco também, né? Já vai colocar óleo de coco. Então, vai ficar muito oleoso. Mas para quem tem só um pouquinho de oleidade, um pouquinho que solta um pouquinho de oleosidade no cabelo, não vai ter problema. Eu tenho só um pouquinho só. Então, eu vou fazer mesmo assim, mas, ó, sem eu fazer massagem já tá bonito, lavando. Eu amo muito os produtos da Scala e da Sala Online, é muito bom. Eu gosto pra caramba. Eu gosto também do Seda, mas não é todos, não. É algumas linhas deles, tá? Então, assim, eu amo, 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 amo. Agora eu vou lá fazer meu café, porque a minha água já acabou, como eu falei pra vocês. O bom da chaleira, que você bota a água ali
E ela para automaticamente. Vou fazer um cafezinho aqui rapidinho e volto para conversar mais um pouquinho aqui com vocês. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that... Meninas, voltei aqui pra falar com vocês, que eu já fiz o café. Como vocês viram aí, fiz um cafezinho, dei a eles pra tomar. Agora estão tomando lá. Gente, hoje eu fui lá fora e eu tive que comprar uns remédios pro meu filho, que tava com um pouquinho de dor no estômago. E o único remédio que eu tinha, eu dei pra minha cunhada e ela falou que ia comprar, mas esqueceu. Aí eu peguei e comprei. Aí aproveitei lá que tinha umas promoções lá na farmácia, comprei, gente, uma vitamina pra ele, olha. Uma vitamina Kids, porque o meu filho caçula, gente, ele é ruim de boca. Então, me recomendaram esse remedinho aqui. Tomar um por dia, um copinho por dia. Então, eu tô dando pra fazer uma experiência. Aí, eu queria compartilhar com vocês. Gente, vou deixar vocês por aqui. Hoje foi o pequeno dia da minha rotina, do meu dia aqui. Foi bem corrido, não deu pra me mostrar muita coisa, que eu tô com visita aqui em casa. Então, assim, eu não tô acostumada a mostrar a visita aqui, porque nem todo mundo quer aparecer na câmera, tá bom? Então, assim, quem fez o canal fui eu, não foi a pessoa que tá aqui na minha casa me visitando. Então, eu acho que tem momentos que tem que ser particular, que não quer ter muita exposição aqui no vídeo, tá bom? Então, o pouquinho que eu mostrei, um pouquinho da minha rotina foi com amor e carinho. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não deu pra me mostrar muita coisa, como eu falei pra vocês, que eu tô com visita aqui. Mas, deu pra me fazer um pouquinho e mostrar pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Hoje foi bem corrido, hoje tá muito calor aqui. Parece que vai cair uma chuvinha, como eu falei pra vocês. Mas eu agradeço a companhia de vocês. Comente aí como tá o tempo aí na cidade de vocês, se tá calor, se tá frio, se tá abafado, se tá sol, se tá chovendo, se vocês estão gostando. E também pode dar sugestões também, tá bom? Vou ficar aguardando e eu tô amando o canal crescendo e comentando aí, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!